boa tarde. Tá, eu vou falar hoje a palestra, eu vou tentar misturar um pouco, falar um pouco do conceito do MongoDB, tá, um banco de dados, um NoSQL, um banco de dados orientado a documentos, e também falar um pouco de uma experiência, né, de alguns projetos, já que eu tenho trabalhado, que eu estou começando a trabalhar, MongoDB junto com Django, tá, uma implementação. Até como todo mundo sabe, o Django tem o ORM dele, que geralmente é baseado no Postgres, MySQL, Oracle, né? Então, trabalhar com o conceito de banco de dados não relacional, tem que fazer algumas mudanças nesse ORM dele, né? Ou seja, nativo ele não suporta. Mas com a instalação de alguns módulos, é possível fazer o Django funcionar praticamente 100% usando o MongoDB como banco de dados. Tá? Então, só para falar um pouco, né? Eu trabalho com web desde 95, mais ou menos, né? 94, 95. Eu venho da área de provedor, né? Eu trabalhei na antiga no TechNet, que depois virou ZAS, depois virou Terra, depois na ZipNet, tá? Tinha o ZipMail, né? Eu trabalhei na equipe que construiu o ZipMail, então sempre trabalhando com volume grande de informações, né? E depois eu abri uma empresa de consultoria e hoje eu estou na GoNow. A GoNow é uma empresa que também presta consultoria em cima de MongoDB, Python, Ruby, Django, Java, né? Tem um mobile, né, uma variedade grande de serviços, né, que a GoNow presta. Então, estou como gerente de projetos e levando essa tecnologia MongoDB lá para a GoNow. Tá, a gente está negociando uma parceria com a Tengen, que é a empresa que desenvolveu o MongoDB. Provavelmente a GoNow vai ser a empresa que vai representar ou vai estar autorizada a prestar consultoria de MongoDB com o aval da Tengen lá em Nova York. Tá, depois, no final, eu vou falar de um meetup que a gente vai organizar aqui em São Paulo, e nós estamos trazendo, né, um dos desenvolvedores do core do MongoDB para falar. Tá? Então, tem coisa legal aí pela frente. Tá? Na comunidade de software livre, eu já fui desenvolvedor da Free Software Foundation, tá, do projeto GNU. Tive até o privilégio de conhecer o Richard Stallman, a gente trabalhou junto em alguns projetos. Tá? Hoje eu não trabalho mais como eu não sou mais desenvolvedor voluntário, né, da Free Software Foundation. Colaboro um pouco com a comunidade Python, com a comunidade Django, e atualmente estou focando mais esforços no banco de dados MongoDB. Tá? Inclusive até mexendo um pouco com o PyMongo, que é um dos módulos que faz a comunicação entre Python com o MongoDB. E eu também faço parte da equipe de tradução, inclusive, isso aqui está aberto, até quem tiver interesse em colaborar com o projeto de software livre, no MongoDB nós estamos precisando de tradutores. Então, é uma grande oportunidade para quem quer conhecer, trabalhar com o MongoDB, aprender mais, né, mexer com documentação. Então, quem quiser ser voluntário, depois pode até me mandar um e-mail que eu coloco em contato ou adiciono numa lista de discussão. E tem toda a documentação do MongoDB que está em inglês. Nós estamos passando ela para português. E quanto mais braço tiver, mais rápido a gente vai fazer. Toda contribuição é bem-vinda. Não precisa ter conhecimento técnico. Quem tiver, também ajuda com coisas mais... traduzindo, né, os módulos mais avançados do MongoDB. Quem não tiver conhecimento técnico, dá para trabalhar também com documentação, tutorial, coisas mais simples. É uma boa oportunidade para aprender também. Tá? Vou falar um pouco do banco de dados. O que é o MongoDB? É um banco de dados não relacional, ou seja, uma mudança de paradigmas. Nós temos um banco... alguém aqui já mexe com o MongoDB? Só para... quem já utiliza algum projeto? Certo, legal. Temos três pessoas que já trabalham com MongoDB. Além do Thiago, também da GoNow, que chegou agora, que também é desenvolvedor do projeto. O conceito de banco orientado a documento é uma quebra de paradigma, né? Na verdade, não é um conceito novo. Esse conceito já existe há um bom tempo. A questão é, começou a se usar agora por causa da Web 2.0, por causa da agilidade, necessidade de escalar aplicações, né? Fazer isso com banco não relacional é muito mais simples, é muito mais fácil. Conceito de tabela, aquela estrutura de você criar uma tabela, uma modelagem de dados, muda bastante quando se usa MongoDB. Ou seja, não precisa, ele não está amarrado a um modelo fixo de tabelas. Então, você pode criar dados, você pode ter registros que tem campo, que tem um campo, outro registro, dentro da mesma collection que a gente fala, que não tem aquele campo, então dá para mesclar bastante. Tem uma flexibilidade de desenvolvimento grande. Tá? É um banco orientado a documentos, tá? De alta performance, ele tem features e recursos que permitem uma escalabilidade muito, muito grande, né? Muito fácil de escalar.
como replica sets, né, que você consegue ter vários nós ou vários, replicar essa base de dados de uma forma bastante simples, com poucos comandos, dá para criar várias réplicas e trabalhar com uma, escalando melhor esses dados. Tá? E é software livre. Tá? O que é software livre? Ele tem uma licença livre, só que tem uma empresa por trás, que é a Tengen, que dá suporte comercial também. Tá? Então, ou seja, a Tengen criou esse código-fonte, até para vocês saberem quem é, ou melhor, quem são os fundadores da Tengen, são ex-funcionários da DoubleClick, na verdade, ex-fundadores da DoubleClick, tá? Que serve anúncios que o Google comprou. Então, o que eles fizeram? Eles tiveram uma experiência não muito boa com a DoubleClick, com aquele volume enorme de informações, servindo banner, servindo link patrocinado, aquelas coisas que eles tinham que servir, com banco de dados relacional, e tinha problemas de performance. Então, quando os dois fundadores saíram para poder criar a Tengen, eles resolveram colocar na arquitetura desse projeto, tá? Eles queriam fazer de alguma forma, que não acontecesse, não tivesse os problemas que eles tiveram na DoubleClick. Então, eles pensaram muito em escalabilidade e também uma flexibilidade para desenvolver itens muito fácil, muito rápido. Tá? Então, aí nasceu o MongoDB, já com um know-how, inclusive tem um... Eles têm desenvolvedores que participaram da criação do Bigtable do Google. Tá? Então, ou seja, eles tiraram gente do Google também, pessoas com um know-how enorme em trabalhar com base de dados, né, e muita informação para ajudar a fazer o MongoDB. Tá? E, além de tudo, é software livre. Né? Fazendo uma descrição por alto, tá, o MongoDB preenche a lacuna entre a modelagem chave-valor, tá, que são rápidas e escaláveis, e os tradicionais bancos de dados relacionais, que oferecem várias funcionalidades, ou seja, te dá uma facilidade de desenvolver grande. Então, ele tenta misturar um pouco das duas coisas. Tá? Quem utiliza MongoDB hoje no mercado? Tá? No Brasil, tem algumas empresas que já utilizam, inclusive na GoNow nós temos clientes que já utilizam MongoDB, de grande, inclusive é um grande gerador de conteúdo, é um grande portal. Né? E fora do Brasil, nós temos Foursquare, que utiliza bastante MongoDB, o GitHub utiliza, SourceForge, Discos, Bitly e tem outros. Tá? No site do mongodb.org tem uma lista de grandes empresas que já estão trabalhando com a base. Para que ele é bom? Para a Web 2.0, quando você precisa servir um volume muito grande de informações. Tá? Migrations, depois a gente vai ver o que são essas migrations, só dando uma noção básica do que você pode fazer com o MongoDB, vou passar algumas features dele. Flexibilidade, tá? E caching. Agora, ele tem também desvantagens, tá? Nem tudo no MongoDB é perfeito. Então, se você precisa de transactions, ele não tem uma forma nativa de fazer, ou seja, ele não foi feito para isso. E nem, se bem que rola, de vez em quando rola algumas discussões na lista do MongoDB falando disso, mas não é algo desejável, porque ele não foi feito pensando nisso. Se você precisa de transactions, vai para um banco relacional. Tá? Ou seja, para que ele foi criado, ele não foi feito para ter transactions, né? Porque isso acaba consumindo recursos que não, realmente não precisa. Né? E se você precisa suporte completo a SQL, como por exemplo, se você tem algum ORM que trabalha com que fazem chamada de ORM, o MongoDB provavelmente não é o banco de dados ideal para trabalhar. Então, se você tem alguma dependência com algum tipo de SQL, tá? E precisa ter essa dependência. Tá? E agora, por que eu escolhi Python em Django? É uma pergunta até um pouco estranha de fazer um evento de Python. Né? Primeiro, afinidade com a linguagem. Tá? Eu gosto de Python. Quando eu comecei, em meados de 95, eu utilizava Perl. Tá, Perl é uma linguagem muito boa, mas você tem que ter uma linha de desenvolvimento certa, senão vira uma bagunça. Tá, os projetos que eu trabalhei passaram na mão de várias pessoas e cada pessoa fazia código de uma forma diferente. Tá, e tinha pedaços do código que era insuportável, não dava para entender. Então, você olhava aquilo e falava, isso aqui eu não vou mexer, isso aqui eu vou refazer, porque não dá para entender. O código está impossível de dar manutenção. Coisa que no Python tem uma facilidade melhor, né? Até mesmo... Faço até uma brincadeira com o pessoal, até mesmo um mau programador, ele é um bom programador em Python, né? Porque o cara não consegue escrever um código feio. Até tem como fazer, tá? Mas comparando com o Perl, no Perl você consegue escrever Hello World sem ter o termo Hello World escrito, sem ter string Hello World, né? Só com expressão regular ou outras coisas, né?
Também o Python facilita, né? Acho que não só o Python, mas qualquer linguagem, a maioria das linguagens de programação, facilita muito trabalhar com o MongoDB. Então, até pelo formato, se você trabalhar com a API nativa dele, ele te devolve uma espécie de JSON, onde você pode manipular esses dados de uma forma muito simples. Tem vários ORMs prontos, né? Em Python, a gente tem o MongoEngine, você tem o PyMongo, que é o próprio driver mesmo, né? Que faz a conexão com o banco. E tem uma série de outros drivers aí, né? Inclusive, a gente teve um evento quando foi, Laura? Foi em julho, né? A gente teve o MongoSP, e até o Gustavo Niemeyer foi palestrante. O Gustavo não está aqui, não, né? E ele falou do driver do MongoDB para a linguagem Go, para GoLang, né? A linguagem do Google, que é sensacional. É um dos drivers mais completos que a gente tem para o MongoDB, é esse da linguagem Go. O tal do Python também é muito bom, mas no Go eles tiveram algumas sacadas bem interessantes, que provavelmente essas features aí serão replicadas nos outros drivers também, né? Então, o que é o modelo de documento do MongoDB? Coisa bem simples. Então, se a gente entrar agora no MongoDB, no shellzinho dele, e quiser colocar um registro, o registro vai ter esse formato aqui, chave valor. É praticamente um JSON isso aqui. Entendeu? Então, é possível ter uma flexibilidade grande para trabalhar com registros de uma forma muito fácil. Instalação do MongoDB é muito simples. Entrou no site, fez download. Tem para a maioria dos sistemas operacionais, 32, 64 bits. Fez o download, instalou os binários, já está funcionando. Tá? A configuração dele não é necessário perder tempo configurando arquivos ou mexendo em vários recursos. É muito simples de mexer. Tá? E agora perguntando por que eu fui parar no MongoDB. Eu sei que eventualmente pode ter essa dúvida, né? Eu testei na época, eu sempre gostei do conceito de NoSQL e eu testei praticamente todos. Trabalhei um tempo com CouchDB, inclusive desenvolvi aplicações para CouchDB. Redis, eu mexi bastante mais para fazer cache, né? Não para aplicações complexas, para coisas mais simples, também é um ótimo banco, embora tenha um conceito um pouco diferente, né? E entre CouchDB e MongoDB, o que me despertou a atenção no MongoDB foi a facilidade. Ou seja, o MongoDB, fiz o download do site, instalei o aplicativo, em poucos minutos eu estava utilizando. CouchDB também se dá um apt-get para quem usa Linux, uma distribuição baseada em Debian, um apt-get instala ele. Mas para trabalhar com dados, com informações, você tem que passar por várias etapas, às vezes criar muito MapReduce para fazer coisas simples, né? Coisa que no MongoDB já tem funções, já tem aplicativos, já tem ferramentas próprias para fazer isso. Então, ou seja, ele está muito melhor empacotado. Tá? Você consegue baixar e utilizar ele em muito pouco tempo. Então, o que me motivou a procurar o MongoDB foi essa facilidade de uso, né? Em pouco tempo eu já estava desenvolvendo uma aplicação em cima dele. Os drivers estão muito bem documentados, a documentação é boa. Tem exemplos, né? A documentação é baseada em exemplos. Então, você chega no site, como é que eu trabalho com GridFS? Tem um exemplo aqui. Você usa Python? Usa Java? Usa .NET? Usa Perl? Ou qualquer outra linguagem? Tem os exemplos, os pedaços de código. Então, em pouco tempo é possível já trabalhar com as features até mais avançadas no MongoDB. Tá? Outra coisa interessante também são migrations. Tá? Isso aqui é aquela quebra de paradigma que eu falei no começo. No banco de dados relacional, você tem que criar a modelagem de uma tabela. Tá? No caso do MongoDB, não é necessário isso. Basta inserir a chave e o valor daquela chave, que pronto. Então, você pode ter registro que tem campo e registro que não tem aquele campo. Depois, é a sua aplicação que vai tratar isso. Tá? Então, dando um exemplo, aí um registro, tá? Eu posso transformar ele, inserir um outro campo com valor no mesmo registro. Tá? Então, ou seja, não é necessário eu modificar a modelagem de dados em nenhum lugar. Basta inserindo aquilo que eu quero, que automaticamente o banco aceita e não vai dar problema nenhum. Claro, isso tem que ser tratado na aplicação, né? Se você tem um campo obrigatório que na sua aplicação coleta aquele banco, precisa trabalhar com aquela informação, pode quebrar se não tomar um cuidado aí, né? Só que o banco não vai te impedir disso. Então, um exemplo bem simples de um agregador em MongoDB. Então, eu tenho dois registros duplicados, aí se eu quiser listar tudo, é um dinstant normal. Se a gente for comparar em MySQL ou Postgres, tá? Não tem muita diferença aí, né? E agora, para a gente criar coisas mais avançadas no MongoDB, tá? Fazendo um comparativo, o MapReduce ele é como se fosse uma Store Procedure, só que mais elaborada, né? Possível fazer bastante coisa ali no meio. Tá?
Então, ele é uma linguagem baseada em JavaScript, tá? E é bastante flexível, tá? Mas é muito fácil de trabalhar. Então, aqui é um exemplo de código, tá? Isso aqui, imagina uma aplicação que é um blog, então você tem o título do blog, a descrição do blog e um campo de tags, tá? Onde esse campo ele aceita vários valores, é um dicionário, uma lista, o que seja. Então, você tem vários valores e aqui eu vou contar quantas vezes tem a ocorrência, por exemplo, eu tenho três posts que tem a tag Python, então ele vai contar que Python foi repetido em três vezes. Então, esse aqui é um exemplo de MapReduce para o MongoDB que vai contar essas tags, né? Vai fazer essa contagem. E aí o pessoal sempre gosta de saber, né? De ter uma comparação, até para quem não utilizou. Como tem muita gente aqui que ainda não utiliza o MongoDB, então só para ter uma noção de como que é a sintaxe dele, eu peguei aqui um quadro que faz uma comparação de como que é em SQL, no caso MySQL ou o que seja, parecido, e como que é feito no MongoDB. Então, para fazer um select simples, né, a gente dá um DB users, que é o nome da collection, né, e o insert, aí eu coloco o valor, né, a chave valor, eu posso colocar vários, eu posso ter vários campos, né, várias chaves no mesmo comando. Né. Como dar um select no banco, ali na segunda linha, né, então eu dou um DB users, eu chamo find, tá, e passo os parâmetros que eu quero, né, para listar tudo, para fazer uma listagem geral da base, DB, users, na collection, users, no caso, tá? Find sem nenhum parâmetro, como se fosse um select asterisco from, alguma tabela no relacional. Se eu quiser colocar um filtro, eu quero listar todo mundo que tem a idade que tem 33 anos. Então, dou um DB, users, find, no caso, na chave age, 2.33. Tá? Então, eu quero procurar todo mundo que tem o nome Pedro. DB users find name Pedro. Então, pode reparar que eu trabalho com conceito de strings, o inteiro, também é normal. Eu posso passar uma lista, um dicionário também com parâmetros. É bastante flexível isso. Tá? E a segunda parte, agora fazendo umas consultas um pouco mais complexas, né? Eu quero dar um select asterisco from com a idade de 33, ordenando por nome, em ordem alfabética, de A para Z. Então, DB users find age 33 sort name igual a 1. Tá igual a 1, ele vai listar de A. Às vezes, eu colocar menos 1 de Z a A. Ele inverte a ordem dessa ordenação. O tá? Que mais que tem? Então, eu posso criar índices também. Tá? Só um detalhe no disco, agora pensando um pouco mais nos bastidores, tá? O MongoDB ele usa uma árvore binária, um BSON. Tá? Tem um JSON, ele usa uma binary SON para poder indexar o seu volume de informações. Experiência própria. Eu trabalhei numa aplicação que faz consultas que usa, né, dados da Bovespa, da CVM e mais alguns cruzamentos de informações para liberar dados ou relatórios para investidores. E o cara tinha bastante problema de performance, essa base estava em Oracle, tinha mais ou menos 1 TB de tamanho, uma base muito grande, tinha informações históricas da Bovespa, desde o início da Bovespa, mais de diversas outras fontes, aí mais alguns relatórios que pegava da empresa, misturava, tinha uma série de coisas, era um modelo bastante complicado de trabalhar. E em Oracle eles tinham um problema de performance com isso, tá? Chamaram a gente da Oracle, eles trouxeram um cara dos Estados Unidos para ver se melhorava, funcionava, mas a performance era sempre algo que pegava, né? Mesmo com cache, tudo, o volume de atualizações era muito grande, então atualizar, usar cache em cima disso era complicado. E aí a gente fez um POC para ele, uma prova, né, de conceito, utilizando o MongoDB. Pegamos as informações, migramos, depois de um mês trabalhando, estudando esses dados, né, testa de um jeito, ah, tá, ficou legal, tá melhor, tá funcionando, bacana, né, testa de outro jeito, opa, melhorou aqui, a performance está mais rápido. Aí a gente ficou testando o índice também, o que indexava primeiro, o que indexava com o quê, né? Fazia vários testes, até que a gente chegou num modelo que ficou sensacional. Até o cara foi fazer a consulta, aí ele olhou, aí colocou, fez aquele cruzamento maluco que eles fazem, né, de dados, cruza um campo com outro, com outro, com outro, vezes não sei o quê. Aí o cara deu o enter, puf, apareceu a informação na tela. Eu falei, ah, não, isso aqui está HTML estático, cara, isso aqui não tá vindo do banco, não é possível. Eu falei, não, está no banco, tudo. Aí começou a complicar as queries, né, o cruzamento, e era muito rápido. Tá, e aí ele falou assim, ah, não, então você importou só um mês, né, de base. Eu falei, não, aqui está a base inteira. Tá, isso aí ficou processando, essa importação demorou bastante tempo. A gente ficou um mês trabalhando nesse projeto para
consegui fazer alguma coisa mais ou menos. Aí depois teve mais uns 2 ou 3 meses de trabalho para deixar o negócio mais estável, né? E ficar do jeito que ele queria. Então, a minha experiência com volume grande de informações, tá, utilizando o MongoDB, foi sensacional. Tá? Então, depois disso, eu fiquei muito fã da aplicação, né? Fiquei muito fã desse modelo de banco de dados. Então, recebe atualizações de várias fontes diferentes, isso, alguns casos em tempo real. Né? Então, tem um volume grande de informações de escrita e um volume gigante de informações de leitura. Então, essa experiência com o MongoDB foi muito bem sucedida. Né? Então, depois disso, para mim foi um banco que, assim, hoje eu considero muito quando eu vou desenvolver algum aplicativo onde o cliente não exige uma tecnologia. Fala assim, ó, eu quero isso, tal. Agora, se você vai fazer em Lisp, se vai fazer em Python, em Assembly, vai usar banco de dados X, Y, Z, para mim não importa. Eu quero isso e eu quero que seja rápido e estável. A gente avalia se vai colocar MongoDB ou não. Óbvio, como eu falei no começo, ele não serve para tudo. Coisas que dependem de transações ou coisas muito específicas de SQL, o MongoDB não é a melhor escolha. Mas, de uma forma geral, atende super bem. Então, outros recursos, né? Suporte a índices. Então, é possível indexar os dados lá. Tem N formas de indexar para melhorar a performance, né? E a consulta das informações. GridFS é um negócio muito bacana. Ele é que funciona como se fosse um file system. Então, é possível armazenar arquivos binários, tá? Imagens, texto, PDF, etc., dentro do MongoDB. Essa aplicação que foi desenvolvida, que tem essas informações financeiras, utiliza muito GridFS para aqueles PDFs, né, que as empresas emitem trimestralmente, né, dando o seu status, né, o seu status financeiro. Então, às vezes, o investidor quer ler esse documento. Então, a gente começou a fazer um teste, tá, deixava no file system, e tinha coisas muito sigilosas lá que a gente ficava sempre com receio de deixar no file system, se coloca e tal. Então, a gente começou a delegar algumas coisas sobre o banco de dados. Começou a utilizar GridFS. E funcionou super bem. Não sei se vai dar tempo de mostrar, que a gente não tem muito tempo, né, de apresentação. Mas depois procurem quem, por exemplo, você vai desenvolver alguma aplicação que tem imagens. Tá. Uhum. Então, já foi alertado que tem 5 minutos, ainda tem. Estou na palestra 16 de 33, né? Então vou dar uma acelerada aqui. Depois procurem, que é muito interessante. Replicação de dados é fantástico no MongoDB. Alta disponibilidade também, dá para fazer algumas magias aí de replicar dados de uma forma muito simples e manter a sua aplicação sempre no ar. Tá? É software livre e também tem suporte comercial, isso que é mais legal. Então, para aquelas empresas que exigem que tenha alguma outra grande empresa dando manutenção, é ótimo. A Gonal trabalha com uma forma, a gente presta consultoria de MongoDB, mas quando tem alguma coisa mais avançada ou exige algo um pouco mais hardcore, mexer em código, a gente delega isso para a TenGen, lá em Nova York. Tá? Então, agora, integração com Django. O que precisa? Esses 3 pacotes para fazer a integração. O Django Norrel, que é o mesmo que se utiliza para trabalhar com o Google App Engine, também é o mesmo pacote. Django Toolbox, e o Django MongoDB Engine. Esse último aqui é bem recente, muito bacana. Esse cara aqui, ele implementa praticamente tudo que você precisa para o Django. Inclusive admin, sessão, autenticação, funciona tudo de forma nativa. E detalhe, não é necessário mudar nada no ORM. Então você cria o seu models da mesma forma que estaria criando como se fosse no MySQL. Então, como instalar? Então, basta... Opa, deixa eu voltar, desculpem. Então, essa apresentação, depois eu vou colocar no Twitter o link para baixar no SlideShare. Tá? Eu comecei a subir, mas a rede aqui caiu, não deu tempo. Mas depois eu divulgo isso via Twitter, que vai ter toda essa palestra, vocês podem baixar depois. Tá? Depois de instalar aqueles 3 pacotes, que é o Django Norrel, o Django Toolkit e o Django MongoDB Engine, a única alteração que tem que fazer nos settings é alterar o back-end. No caso, o engine vai ser o Django MongoDB Engine. E o único parâmetro obrigatório é a base de dados. Tá? No caso, eu coloquei ali teste Django. Esse nome aí vai ser o... Não, vai ser o banco mesmo. É o banco, é. Isso. Depois ele cria. Olha o que ele faz. Se eu criei, supondo que eu já tenho models com uma base criada, ali eu criei uma app simples ali, início. Então, eu rodo o SyncDB, ele cria. Então, o output dele é o mesmo como se fosse no MySQL. Mesma coisa, não muda nada. Tá?
tem um probleminha aí no meio. Tá? Uma outra sacada aí tem que fazer. Às vezes, o admin pode dar um erro. Tá? Então, ele fala assim, o erro é, please make sure your site ID contains a valid object string. O default, o site ID, quando você instala o Django normal e sobe um projeto novo, ele fica sempre 1. Só que no MongoDB, você tem que mesclar, você tem que usar o object ID do banco que foi criado. Então, esse é um número, lá é um X ali que ele cria na hora. Então, vai dar pau, vai estourar a aplicação. Tá? Então, tem que fazer uma aqui é... Eu entrei ali no MongoDB Shell, né? ShowDB, você vai listar todos os bancos que eu tenho. Ali na linha, eu dei um use test Django, que é o nome do banco que eu criei, né? Show collections. Olha, veja que as collections são as mesmas tabelas que o Django teria criado no MySQL. Só que isso aqui está dentro do MongoDB. Tá? Então, para corrigir aquele problema do admin, o meu site ID tem que ser o object ID do banco de dados. Então, eu dou um find na tabela Django site. Aí o resultado que tiver, eu pego aquele object ID e coloco no settings desse jeito aqui. E aí o admin passa a funcionar normalmente. Tá? Eu consigo entrar e trabalhar no admin como se estivesse usando um MySQL normal. Ou seja, não muda nada. Um módulo simples aqui, eu consigo, ó, não muda nada, não tem que dar import em nenhum módulo. Tá? O fato de eu instalar o Django no RHEL, ele já faz, já utiliza o back-end, ele abstrai no caso, aquelas chamadas do ORM do Django padrão para um banco relacional, para um banco não relacional. Então, ele fica totalmente transparente para a aplicação. Não tem que mudar nada. Tá? Só um minutinho, já vou abrir para perguntas. Tá? Deixa eu só dar uma acelerada. Mongo Shell. Então, ó, eu inseri um registro ali pelo admin mesmo. E olhando no MongoDB, eu dou um DB início, find, ó, ele cria os dados normais. Isso aqui está dentro do MongoDB. Tá. Então, como eu já falei, você tem uma compatibilidade quase que total. Inclusive, o many-to-many funciona, coisa que em outros módulos, como o Mongo Engine, tem que fazer algumas magias ali para funcionar direito. Tá. No Django, MongoDB Engine funciona de forma transparente. Funciona o admin, funciona normalmente. Sessões e autenticação também funciona. Tá. Ele consegue abstrair tudo isso para o MongoDB. Tá. E detalhe... Além de funcionar tudo normalmente, ele também agrega as novas as funcionalidades do MongoDB, como GridFS, MapReduce, cache, agregadores e operações a mais a baixo nível. Então, ou seja, eu posso pegar tudo, toda a flexibilidade do MongoDB e jogar para uma aplicação Django. Tá? Inclusive, utilizar o GridFS na hora de fazer upload de um arquivo, de uma imagem, alguma coisa, eu posso fazer esse upload, essa imagem ou esse arquivo ser gravado dentro do MongoDB. Tá usando o GridFS. Funciona de uma forma legal. Só um detalhe, não utilizem isso em produção, né? No caso, vamos supor que vocês colocarem imagens dentro do GridFS. Não façam o Django servir essas imagens depois. Tá? Isso vai dar uma perda de performance horrível. Tem uma... Depois eu passo o link para quem quiser. Tem um módulo para o Nginx que você instala e ele consulta o GridFS. Então, você tira essa tarefa do Django e passa para o Nginx fazer isso. Tá? Esse módulo que você instala no Nginx, ele conecta numa base MongoDB, você passa o caminho onde estão as imagens, ele vai lá e serve como se fosse uma imagem que estivesse no seu file system. Então, aí já não tem problema de performance. Agora, considerando o Django MongoDB Engine, é recente, é uma coisa que está no ar há pouco tempo, não sei precisar o tempo exato, mas não sei, não faz um ano que esse negócio existe. Tá? Funciona muito bem. Só que eu ainda estou fazendo, eu ainda tenho algumas perguntas que ainda não consegui resolver, não tive tempo ainda de responder. Qual a performance desse, no caso desse módulo, é estável, é seguro? Testes que eu fiz até agora, eu estou utilizando isso já uns 3 ou 4 meses. Está passando em todos os testes. Eu estou fazendo a refatoração de uma aplicação dessa de bolsa de valores para utilizar totalmente o Django MongoDB Engine. Ali vai ser a prova de fogo. Depois que eu terminar essa migração, vai dar para ter a resposta se atende isso aqui. Vou fazer um teste de carga, fazer um benchmark para ver se tem alguma perda de performance. Até onde eu testei, com poucas informações, funciona muito bem e não dá perda de performance. É possível trabalhar facilmente. Né? Algumas referências. Tá? O primeiro link é o site do Django MongoDB.
onde baixa o módulo, tá? GridFS, que eu citei no começo, quem quiser saber mais como trabalhar dentro do Django e como fazer o admin funcionar com GridFS, está ali o link. E esse terceiro link aqui é um post que eu coloquei no meu blog, um tutorial básico de instalação. Tá? Então, se pegar esse tutorial aqui, vai ter passo a passo ali como fazer o Django funcionar com o MongoDB. Então, eu tenho 35 segundos ainda. Agora, para finalizar, aqui em São Paulo a gente está criando o MUG. MUG é o MongoDB User Group. Tá? Isso aí existe ao redor do mundo, a gente está seguindo o mesmo molde dos outros MUGs ao redor do mundo, inclusive conversando com o pessoal de São Francisco, o pessoal de Nova York, que está nos auxiliando nisso. Criamos, o pessoal da Tengen está apoiando isso aqui, ou seja, o pessoal do MongoDB, developers do MongoDB estão apoiando esse grupo. E a gente vai ter o primeiro encontro no MUG, qualquer um pode participar de graça, não tem que pagar nada, vai ser dia 20 de outubro. Tá, o local ainda está a definir, eu vou passar o link para vocês, depois aonde se inscrever, aonde entrar nesse MUG, quem tiver interesse em conhecer mais o MongoDB. Detalhe, o Matias Stern, que é um dos core developers do MongoDB, estará presente. Então a gente está trazendo ele de Nova York, ele vai participar da inauguração desse MUG, e no dia 21 e 22 vai ter o evento NoSQL Brasil, onde fala de NoSQL de uma forma geral, vai ser aqui em São Paulo também, no Hotel Braston, lá no centro. Quem está organizando é o Porcelli, ele não está por aqui não, né? Não. E ele estava ontem aqui, né? O Porcelli está organizando, vocês podem falar com ele, pode falar comigo, né? Também estou dando uma força lá para ele, né? Ajudando a divulgar também. E para se inscrever no MUG, o site é esse aqui, está dentro da ferramenta Meetup, meetup.com/spmongodb. Então, já temos cerca de 40 pessoas cadastradas, tá? E quanto mais gente tiver, melhor. Tá? Esse encontro vai ser junto com o Matias, vai ser bacana, vai ser interessante. E logo em seguida ele vai participar do evento do NoSQL, que ele é genérico, ele não fala só de MongoDB. Fala de CouchDB, de Redis, de Cassandra e por aí vai. Tá? O foco dele é isso. Então, pessoal, dá tempo de perguntas, Walter? Quem, você tinha uma dúvida, né? Aqui, ó, ele tinha levantado a mão primeiro. Você quer falar que eu repito a pergunta? Tá, você quer saber se o módulo, ele trabalha com os joins normalmente? Ele abstrai isso, né? Ele vai assim, mas funciona o ORM, quando você está desenvolvendo models ou views, você trabalha normalmente como se tivesse... Não. Agora faz... Mas dependendo da sua complexidade, ele pode dar uns crashes. Viu? Aí eu não sei a performance que está. Esse é um dos testes que eu estou para fazer. Está na minha to-do list para validar isso com mais detalhes. Coisa simples, faz tranquilo. Não tá parando. Uhum. Tá, você chegou a fazer a atualização do módulo, agora usando o Bitbucket dele? Ah, tá. Porque os caras estão fazendo commits assim, adoidados, né? Então está tendo incrementos desse módulo, melhorias desse módulo o tempo todo. Tá, sendo que a versão que eu instalei, ó, a versão que eu instalei antes de ontem, corrigiu um bug que estava dando no GridFS, que não tinha solução ainda. Eu ia até mandar o patch para os caras, eu via onde estava dando problema. Aí quando eu ia mandar assim, tá, eu atualizei o Mercúrio ali, eu vi que veio o incremento, fui ver no changelog e alguém tinha corrigido também, né? Então, ou seja, está muito ágil o negócio. Tá, eu recomendo você testar de novo, tá, para ver se passa. Não, se quiser falar, quem mais tem pergunta? Eu tenho uma pergunta. O Big Table do Append tem uma limitação que eu não posso fazer duas inequidades. Como? Desculpa? No, o... Não está funcionando. Só que não está. No Big Table do Google, do Append, eu não consigo fazer duas inequidades por duas colunas diferentes. Uhum. Eu tenho essa mesma limitação no MongoDB ou não? Olha, pode testar. Eu não sei dizer. Eu não cheguei pra, eu mexi um pouco com o Append, mas não foi um teste assim muito a fundo. Tá? Eu não sei dizer. Ah, tá, no MongoDB funciona. Sim. Uhum. Você consegue associar objetos a IDs de tabelas de collections diferentes, seria isso? Não, assim, eu vou fazer dois rendes, fazer o range de idade e preço. Certo. Eu não consigo fazer isso numa query única no Big Table. Tá. São duas diferenças. Certo. Então, eu consigo fazer que um valor é menor que tanto e numa outra coluna ele é maior do que tanto. Acho que dá para fazer. Uhum.
coisa. Essa é uma flexibilidade para ela. Sim, sim. Pessoal, mais alguma pergunta? Eu tenho. Diga. Você está usando... Existem várias formas de se usar o Django com o MongoDB. Sim. Uma delas é através do Mongo Engine, tem PyMongo, direto, tal. Qual que é a forma que você está testando e que está tendo os melhores resultados? Você passou aqui... Exato, eu comecei com o PyMongo. PyMongo na unha mesmo, tudo que precisava fazer ia na unha. Depois eu comecei a usar um pouco de Mongo Engine. Tá, o Mongo Engine, achei que teve algumas perdas de performance. Tá, alguns pontos específicos. Agora, essa aqui que eu passei é a que está sendo melhor até agora. Que é o Django non-help. Exatamente, porque é totalmente transparente. Para o pessoal saber, o Django non-help é uma espécie de fork do projeto Django oficial com adaptações no código para trabalhar com bancos de dados não relacionais. Exatamente. Oi. Opa. Eu não sei se você já chegou a fazer algum teste com biblioteca síncrona de conexão com Mongo, porque a performance do PyMongo deixa muito a desejar. Queria saber se você já fez algum teste e já a integração do Django de forma síncrona. Não, ainda não. Mas é uma coisa que dá para validar assim, né? Qual? Ah, é. Mas é bom saber. E a famosa pergunta polêmica sobre o MongoDB, que é sobre a durabilidade. Eu sei explicar, sei responder, mas eu gostaria que você falasse durabilidade? Sobre... Durabilidade? No sentido de que, como o MongoDB não é transacional, você manda uma informação, na verdade, não é durabilidade, é outra característica. Você manda a informação e você não sabe se ela, de fato, foi gravada em disco. Olha, porque ele é... Geralmente, quando... porque como você não tem transaction, né, aí você fica dependendo do módulo. Se o módulo falhar ali na hora de gravar aquela informação no banco, acabou, né? A informação que eles passam é que eles simulam este comportamento através da replicação. Você tem a garantia de que você tendo várias instâncias funcionando, se uma delas cair ou baixar ou parar de responder no momento que você grava, que outra assuma essa responsabilidade. Sim. E aí você garante que a tua informação será gravada. Mas isso só se tiver o replica set. Se for uma instância única, aí você não tem esse comportamento. O que eles afirmam basicamente é que se você quer garantia total de que isso vai acontecer, que você nunca use uma única instância de MongoDB. Nunca tenha uma única instância de MongoDB rodando. Se você acha que isso é um aspecto crítico do teu sistema, tá? Sim. Acho que é isso. Bom, eu vou, assim que eu conseguir subir a palestra no SlideShare, eu vou divulgar o link no Twitter. Tá? E quem quiser baixar ou depois comentar alguma coisa, pode ficar à vontade. Vou estar por aqui também, se estiverem, quiser bater papo depois, a gente vai estar por aí. Bom, estou com o tempo super estourado, né? Pessoal, obrigado, então.